altura dessa roda, olha o estado. É. Mas aí você para de maluco, esse cara nem. O quê? Nem tem esse cara de maluco, se for preso por depósito, o cara nem pega de volta. Uhum. A multa, o reboque, a taxa vai ser mais cara que o carro. Uhum. É um perigo até pra ele, né? O carro assim, né? Com problema de segurança, né? É, mas trabalha assim, roda porque a autoridade permite, né, cara? Nós vivemos num estado corrupto, né? Uhum. Onde o errado é o certo. Uhum. Mas, independente da política, a pessoa tinha que ter consciência. Sim, segurança própria. Consciência. Se bobear, não tem freio. Ele solta o pé do acelerador. Não tem um farol ali. Não tem farol. Quer dizer, perigo pra vida dele. Perigo de vida. E chamar aquilo ali de carro é ofender os carros que ainda são carros. Agora, tem um negócio em cima. Que aqui também é o ganha-pão dele. É, isso aí eu ia falar, é carro de trabalho, deve levar alguma coisa ali. Então é o seguinte.